Você que está iniciando, estudando, planejando, projetando a sua criação de galinha, e você que já tem uma criação de galinha, seja para corte ou para produção de ovos, você que está ampliando a sua criação, um assunto muito relevante é o uso de piquetes rotacionados na sua criação de galinha. Então assista todo esse vídeo e conheça cinco vantagens de usar piquetes rotacionados na sua criação. Pessoal, a primeira vantagem do pastejo rotacionado é o maior aproveitamento da vegetação de cada piquete. Seja essa vegetação uma gramínea, seja uma leguminosa, seja a sua vegetação nativa dos seus piquetes, ou seja uma vegetação que você plantou na sua área. E esse maior aproveitamento, por ser uma área reduzida, por ser uma área delimitada para suas galinhas, para suas aves, o animal, pessoal, ele é forçado a se alimentar apenas daquela área, daquele quadrado. Então, o desperdício daquela vegetação, daquela gramínea, daquela leguminosa, com o pisoteio excessivo de suas galinhas, é mínimo. Pessoal, todos nós sabemos que quanto mais tempo a galinha passa em uma área, pior fica as raízes daquela vegetação, daquela planta, porque a galinha tem um hábito de ciscar. Então, aquele hábito de ciscar danifica as raízes, danifica aquela estrutura fisiológica e morfológica da planta. E nesse caso, com a divisão em piquetes, você irá controlar quanto tempo aquela galinha irá ficar naquela área. E nesse caso, o pastejo dos seus animais é mais uniforme, ok? A segunda vantagem do pastejo rotacionado na criação de galinha é a rebrota adequada da sua vegetação. Existe o corte daquela vegetação na altura certa. As suas galinhas irão comer somente a uma certa altura e logo depois vem o descanso daquela área, daquela pastagem, daquela vegetação. E esse período de descanso é muito relativo porque existem inúmeros fatores associados, como por exemplo, a sua densidade de criação, se é 3 metros quadrados por galinha, se é 4 ou 5 metros quadrados por galinha, a sua capacidade de rebrota dessa vegetação e o tipo de vegetação que você tem aí na sua criação, a resistência que essa vegetação tem ao hábito de ciscar, ao pisoteio dessas suas galinhas. A sua planta irá se beneficiar com esse período de descanso. E isso ajuda em muito a rebrota adequada dessa sua vegetação. Quando você não tem a sua área dividida em piquetes, as suas galinhas irão ter acesso a toda a sua vegetação. Irá haver um desgaste geral na sua vegetação. A galinha ela poderá consumir um rebroto de um dia, um rebroto de 2 dias, de 3 dias. E isso, pessoal, compromete e muito o desenvolvimento de suas plantas. A terceira vantagem é a diversificação da alimentação de suas galinhas. Podemos inserir nos piquetes, nesses piquetes rotacionados, outras plantas alimentícias ou até de uso medicinal que as suas aves irão consumi-las de forma natural. Isso irá melhorar o sistema imunológico de suas galinhas, irá melhorar a qualidade e aumentar o valor nutricional do produto produzido, se é a carne, se é aquela galinha que você irá utilizar para o consumo, ou se é o ovo que aquela galinha irá produzir. Irá melhorar o valor nutricional desses produtos, com isso agregando valor
ao produto produzido e melhorando o bem-estar de suas aves. A quarta vantagem é menos energia suas galinhas irão gastar para buscar aquele alimento. Pessoal, quando você cria ave, tanto para corte como para produção de ovos, o que, que você tem que fazer? Você vai poupar energia gasta que aquelas galinhas irão precisar, irão necessitar para o uso no momento em que elas irão converter, metabolizar aquele alimento, tanto para a produção de carne ou para a produção de ovos. Por quê? Porque suas aves irão andar curtos caminhos dentro dos piquetes. E essas galinhas irão receber uma planta com melhor valor nutricional. Essa planta está em um período com um melhor e um maior valor proteico e energético. Essa planta está apresentando folhas novas, folhas finas, que tem um menor percentual de fibras não digeríveis pelas aves. Sabemos que as aves é diferente dos animais ruminantes. Então, quanto mais nova essa folha, melhor para nossas galinhas, melhor o acesso ao alimento e a digestão pelas nossas galinhas, ok? Pessoal, e a quinta vantagem da rotação de piquetes é a quebra do ciclo de alguns parasitas. Várias são as verminoses que as galinhas podem contrair. E a rotatividade, pessoal, assegura uma redução da contaminação daquela vegetação por larvas e vermes, por haver uma melhor distribuição dos excrementos, das excretas de suas galinhas naquela pastagem, naquele piquete, que diminui o risco de infecção de seus animais. Sabemos que quando aquele piquete está em descanso, vai haver o quê? Vai haver uma morte, vai haver uma quebra daquele ciclo, daquela verminose. O sol batendo naquele piquete também é um fator essencial e fundamental para garantir uma melhor desinfecção daquela área de pastagem. Em breve publicarei mais 5 vantagens a respeito do uso de piquetes rotacionados na criação de galinhas. Deixe o seu comentário logo abaixo e deixe o seu joinha se você gostou do vídeo. Inscreva-se no canal e ative o sininho para você receber as atualizações que serão publicadas aqui. Meu nome é Genilson Bezerra, eu sou zootecnista e seja muito bem-vindo ao canal Sertão Caipira. Muito obrigado e até o próximo vídeo.